Olá, bom dia crianças, bom dia família, tudo bem com vocês? Espero que todos estejam bem. Eu sou a professora Andréia do Instituto Anjos Solidários da Sem Palavra Cantada da turma do MG2. Crianças e família, vamos iniciar nosso dia cantando algumas musiquinhas para começar o dia bem, bem alegre, vamos lá? Todo mundo de pé com a prova, vamos lá? Vamos lá. Trá-lá, trá-lá. Olha, eu trouxe uma corda. Quem gosta de pular corda aí? Eu gosto de pular corda. Nós pulávamos corda lá na SEI, lembra? Então, a nossa música de hoje, o nome da música é Pula Corda. É do grupo Trem da Alegria. Vamos começar? Vamos lá? Família e crianças, todo mundo junto cantando e dançando. Todas as brincadeiras que eu faço, a melhor é pular corda. É pular corda. De
senhores, dê uma rodadinha pro olho da rua. Pula, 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 pula sem parar. Pula, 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 pula sem parar. Pula, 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 pula sem parar. Muito bem, crianças. Gostaram da nossa música de hoje? Pula a corda. Então continue aí brincando e curtindo essa música com a família. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Vou continuar pulando a minha corda aqui. Beijo!